Olá, meus amores, tudo bem? Tia Rosa voltou. E hoje Tia Rosa trouxe um amiguinho. Eu trouxe o Pedrinho para brincar com a gente hoje, tá bom? E ele quer saber se vocês conhecem o som dos bichinhos. Vocês conhecem o som dos bichinhos, meus amores? Vocês conhecem quando a vaquinha faz mu? Vocês conhecem quando o cachorrinho faz uau, uau? Vocês conhecem quando o pintinho faz piu, piu? Conhece? Então, hoje eu trouxe ele para cantar com a gente. Bora cantar para ele ver que a gente sabe cantar a musiquinha? Vamos lá? Foram os bichinhos. Eles passaram por aqui. Quanto bicho, hein? Au, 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 quem fez esse barulhinho? Au, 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 quem fez esse barulhinho? Foi você? Não, não, não. Então quem foi? Foi o cachorrinho. Miau, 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 quem fez esse barulhinho? Miau, miau, miau. Quem fez esse barulhinho? Foi você? Não, não, não. Então quem foi? Foi o gatinho. Mé, mé, mé. Quem fez esse barulhinho? Mé, mé, mé. Quem fez esse barulhinho? Foi você? Não, não, não. Então quem foi? Foi o carneirinho. Cocorococó. Quem fez esse barulhinho? Cocorococó. Quem fez esse barulhinho? Foi você? Não, não, não. Então quem foi? Foi a galinha. Quá, quá, quá. Quem fez esse barulhinho? Quá, quá, quá. Quem fez esse barulhinho? Foi você? Não, não, não. Então quem foi? Foi o ratinho. Aí, meus amores, gostaram do som dos bichinhos? Gostaram mesmo? Então tá, um beijo pra vocês. Fique com Deus. Tchau, tchau.